esteja todo mundo bem, com saúde, né? Cheio de alegria, de ânimo. Eu espero que tudo esteja ocorrendo bem com vocês e com a família de vocês. Então, antes da gente iniciar a nossa aula de hoje, a gente vai orar, vamos conversar com o Papai do Céu. E como hoje é segunda-feira, a gente vai orar pelo aprendizado, tá bom? Então, junta as mãozinhas, feche os olhinhos e baixa a cabecinha. Papai do Céu, te agradecemos por mais esse dia. Obrigado pelos seus cuidados, pelo seu zelo e por todos os livramentos. Queremos te apresentar o aprendizado de cada criança que estuda no Colégio Betel, que ela possa se desenvolver tanto na escrita como na leitura. Abençoe seus familiares também, a nossa aulinha de hoje. Fica conosco em nome de Jesus. Amém! Muito bem! E agora a gente vai para a nossa chamadinha. Lembrando que a chamadinha é para responder em inglês, tá? Então você vai ter que falar um pouquinho alto para eu poder te ouvir. Combinado? E é yes, present, I am he e I am present. Então vamos lá. Ana Júlia, Enzo Gabriel, Helena Ana, Eloá Souza, Eloá Sofia, José Lucas, Lívia Feitosa. Lívia, a tia ainda não recebeu nenhuma fotinho sua, Lívia. Você está fazendo muita falta. Se puder, tira uma fotinha da atividade de hoje, tá bom? E manda para o professor. Luiz Miguel, a tia também está sentindo muita sua falta. Até agora eu não vi nenhuma foto sua fazendo as tarefinhas, tá? E eu estou observando quem está fazendo a atividade e quem não está. Isabela Macedo, Murilo Emanuel, Maria Vitória, Márcia Evelyn, Nicolas, Nicole, Vitória Lins, Yudi Gabriel, Laila Rocha. Muito bem! Então, olha só, na nossa aulinha de hoje, vai passar um videozinho bem legal que vai contar uma história muito bacana para vocês. Então, eu quero que você se sente aí no sofá, onde você estiver, e preste bastante atenção nessa historinha, tá bom? Então, vamos lá. O boi e o sapo. Era uma vez um pequeno boi que vivia perto de um lago. Esse pequeno boi era muito infeliz, pois ele era o menor dos bois que viviam na fazenda. Ele sempre reclamava disso e, mais uma vez, foi desabafar com o seu amigo cachorro. Eu sou o menor boi da fazenda e eu acho que eu sou o menor boi do mundo. E eu não tenho como mudar isso. Não comece de novo, amigo. Você me parece ser um boi muito esperto e robusto. Além disso, não tem como todos os animais serem do mesmo tamanho, não é mesmo? Sim, não temos que ser todos do mesmo tamanho. Mas por que eu não sou maior? Olha, eu sei que eu não sou o maior cachorro do mundo. Eu sei também que existem muitos cachorros maiores do que eu. Mas eu não ligo para isso. Sou feliz do jeito que eu sou. Mas eu não sou. No lago bem próximo da fazenda, onde um pequeno boi morava, vivia um sapo que era muito arrogante. Esse sapo adorava se gabar para seus amigos porque ele era o maior sapo das redondezas e se orgulhava muito disso. Crack! Eu sou o maior sapo desse lago. E por isso agora sou o rei. A partir de agora todo mundo me chamará de Vossa Majestade. Não existe nenhuma regra aqui no lago que diz isso. Mas a gente não precisa de nenhum rei. Por que não? Toda terra tem um rei. Por exemplo, o leão é o rei da selva. Sim, mas o leão não é o maior animal da floresta. O elefante é bem maior do que ele. Então, o sapo arrogante teve que pensar em uma resposta. Mas logo retrucou seu amigo com a arrogância de sempre. Aqui não é a selva e você não é um elefante. Eu sou o rei, de ponto. Os outros sapos haviam conversado entre eles e chegaram à conclusão que precisariam ensinar uma lição ao sapo arrogante. Mas ainda não sabiam como fazer isso. Um dia, quando os sapos estavam nadando no lago, viram um pequeno boi sozinho, pastando.
pastando no outro lado do lago. Nunca na vida deles eles tinham visto um animal tão grande. Uau! Que animal gigante! E bem naquele momento tiveram uma ótima ideia. Bom, se o sapo está falando que o maior animal deve ser o rei, então esse é o rei. Os sapos imediatamente foram falar com o boi. Eles contaram o que estava acontecendo e pediram uma ajuda. Sim, mas eu sou um boi pequeno. Como eu posso te ajudar? Você é um animal pequeno? Você não precisa fazer nada. Nós somente vamos trazer um amigo que é muito cheio de si. Deixe o resto para nós. Ok, mas eu tenho que voltar para a fazenda, senão o boi vai se preocupar. Foram falar com o sapo arrogante, que, como sempre, estava todo cheio de si. E mencionaram que tinha um animal gigante do outro lado do lago. Ele quer conhecer você. Ok, então me mostra que é esse tal de animal gigante. Os sapos, então, foram até a outra margem do lago. E o boi estava os esperando, como havia combinado. O sapo arrogante, quando viu o tamanho do boi, engoliu em seco. Mas claro, não demonstrou nada aos seus amigos. Então você é o animal gigante que quer ser rei desse lago? O boi queria falar alguma coisa, mas... A rã começou a falar. Não foi você que disse que o maior animal seria o rei? Vejo que o boi é o maior, então ele deve ser o rei. A rã? Eu posso ser grande como ele. Ah, é? E como vai fazer isso? Enquanto os sapos conversavam entre eles, o sapo arrogante começou a ficar ainda mais cheio de si, pois essa era a primeira vez que os outros sapos falavam sobre o quanto ele era grande. Agora observem como consigo crescer. Então o sapo arrogante começou a inflar. Crack! Eu já estou no tamanho do boi? Crack! Não! E depois um pouco mais. Crack! E agora? Eu estou tão grande quanto ele? Não! E mais uma vez, o sapo inflou e não conseguia nem falar. Ele só ficava olhando, esperando a aprovação dos outros sapos. Todos os outros começaram a gargalhar. Chamado Doninha. E aí?
Você sabe que animalzinho é esse? A palavra doninha começa com qual letra? Como é que eu faço dó de doninha? Com a letra D, né? O D com O faz dó, muito bem. Então hoje a gente vai aprender algumas curiosidades sobre esse animalzinho, tá bom? E a gente também vai relembrar a família da letrinha D, combinado? Então vamos lá. Olha só, esse animalzinho que está aparecendo na tela para vocês é o doninho, tá bom? Bonitinho, né? Pequeno animal peludo de corpo longo e esguio e pernas curtas. A maioria das doninhas tem pelagem castanha ou castanho avermelhado no dorso e nos lados e a pelagem branca ou amarelada na parte inferior. Disseminada tanto na Eurásia como na América do Norte, a doninha é a menor espécie de mustelídeo conhecida. Possui uma expectativa de vida que varia de 1 a 2 anos, apesar de poder viver até 8 anos em cativeiro. Suas características físicas incluem altura na cernelha de 20 a 35 centímetros, peso entre 60 a 170 gramas, machos, e entre 40 e 65 gramas, fêmeas. Corpo alongado, flexível e esbelto, com um comprimento entre 17 e 26 e 23 centímetros. Pelagem densa, porém curta no inverno e mais fina no verão. A cor, por outro lado, é variável. Pode variar de pardo ou chocolate escuro a pardo avermelhado claro. Tanto a barriga como as outras zonas inferiores, incluindo boca e rosto, são brancas. Cabeça achatada, focinho curto. Olhos predominantes e de cor escura. Orelhas curtas e arredondadas. Dentadura poderosa e afiada. Pescoço alongado. Pernas curtas e redondas com 5 dedos e unhas afiadas. Cauda de cor uniforme e de 3 a 17 centímetros de comprimento. Então, olha só, agora que a gente já viu algumas curiosidades sobre a doninha, né? A gente vai relembrar a família da letrinha D. Então, a família da letrinha D é o D com A, que faz dá, D com E, que faz dé, D com I, que faz di, D com O, que faz dó, D com U, que faz do. Agora só vocês, eu quero ouvir vocês. Vamos lá? Então, D com A. D com E. D com I. D com O. E o D com U. Muito bem. Agora a gente vai pronunciar todo mundo junto, tá bom? E aí eu quero que vocês falem um pouquinho mais alto para poder escutar vocês. Então vamos lá? Dá, dé, di, dó, do. Isso. Então a palavra doninha começa com dó, né? Que foi o animalzinho que a gente viu hoje e aprendemos algumas curiosidades sobre ele. Então doninha começa com dó, que é o D e o O. Olha só, eu trouxe para vocês também essa ficha. E tem algumas palavrinhas que começam com dá, com dé, di, dó e do. E a gente vai fazer a leitura dessas palavrinhas, combinado? Então vamos lá, o D com E faz dé, D com O, dó. Então a gente vai juntar, D, dó, D com I, di, A, que o A tá sozinho. Agora a gente junta, di, A, muito bem, dia, D com O, dó, C com E, sé, do, sé, D com A, dá, D com O, dó, dá, dó, D com O, dó, N com I, mi, N com O, nó, do, mi, nó. Então aqui nós temos a palavrinha dedo, dia, doce, dado e a palavrinha dominó. Vamos para o próximo. D com A, dá, T com A, tá, dá, tá. D com I, di. C com A, ca. Di, ca.
D com a da, M com a ma, dan, ma. D com o dó, N com o nó, dom, nó. D com o du. O R, como ele está no finalzinho da palavra, ele vai fazer o segundo sonzinho, que é ró, né? Du, ró. Então, temos a palavrinha data, dica, dama, dono e duro. Próximo. D com o du. V com I, vi. D com O, dó. Du, vi, dó. D com A, da. V com I, vi. Da, vi. D com E, de, I, que o I tá sozinho. D com A, tá. D com O, dó. Agora a gente vai juntar tudo. Deita, dó. D com E, de. L com E, lé. D, lé. D com O, dó. E o Z com E, zé. Do, zé. Então temos a palavrinha duvido, Davi, deitado, dele e doze. Né? Fizemos a leitura de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 palavrinhas. E o 15, quem se lembra, o número 15 está lá na casinha do número 1. O 15 é o número 1 e o número 5, né? Então, só relembrando novamente. Família da letrinha D, da, de, di, dó, du. Então, chegamos ao final de mais uma aulinha. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? A atividade de vocês está no livrinho da capinha vermelha, tá? Aqui na página 232, 232, e na página 233, 233. Vocês vão fazer a tarefinha, vai tirar uma foto bem bonita e mandar para o professor. Antes da gente encerrar, eu vou chamar a tia Giovana. Quem se lembra da professora Giovana? E aí, estão com saudades? Pois ela vai vir aqui, ó. Ela vai ajudar a professora, tá bom? A gente vai fazer a leitura de mais algumas palavrinhas que também começam com a letra D. Então, vamos lá. Oi. Então, ó, D com O, dó, né? N com I, ni. E aqui nós temos a família da letrinha N e da família da letrinha NH. Então, NHA vai fazer nha, tá bom? Agora a gente vai juntar tudinho. Dó, ni, nha, que é o nome do animalzinho que a gente estudou hoje, né? D com A, dá. L com I, li. L com A, lá. Agora a gente junta. Dá,